Buscando cama, mesa e banho direto da fábrica? Pois nesse vídeo eu irei te revelar de graça o lugar secreto que tem cama, mesa e banho a partir de R$1,50. Sendo assim, se esse tipo de informação te interessa, fique ligadinho nesse vídeo, pois ele poderá ser um dos mais importantes que você já viu na sua vida. E ainda nesse vídeo, você vai descobrir como encontrar toalhas de R$7. É isso mesmo que você ouviu. Aqui você também vai descobrir como encontrar toalhas variadas de R$7 direto da fábrica. Gente, essa informação é simplesmente incrível e uma das mais importantes quando o assunto é cama, mesa e banho no atacado. Pois eu vou te mostrar um incrível fabricante que é 100% secreto. E você terá acesso ao contato dele de graça. Por isso, se esse tipo de assunto também te interessa, fique ligadinho aí, porque já já eu te conto mais sobre essa novidade. E se você é novo aqui no nosso canal, seja muito bem-vindo. Meu nome é Leandro Souza e aqui no meu canal eu falo sobre fornecedores. Sim, fornecedores que trabalham com roupas e vários tipos de produtos no atacado. Basicamente, eu viajo pessoalmente até os principais polos de confecção do país, conheço os melhores e mais confiáveis fornecedores e revelo os principais aqui no meu canal. Além disso, passo aqui também dicas que irão te ajudar a conhecer os melhores e mais confiáveis fabricantes. Sendo assim, se você é alguém que está sempre pela internet buscando por contato de fornecedor confiável, eu já quero te convidar a se inscrever aqui no nosso canal e a ativar o sininho através do botãozinho que está aqui abaixo. Quando você encontra peças de cama, mesa e banho muito baratas, você tem a oportunidade de revender essas peças lucrando muito. Hoje, quem mais ganha dinheiro trabalhando com a revenda de cama, mesa e banho são pessoas que conhecem os melhores fornecedores, aqueles fornecedores que têm os preços mais baratos. Portanto, se você conseguir chegar até a fonte dos fornecedores que têm os melhores preços, você poderá de cara aumentar muito as suas chances de sucesso trabalhando com esse tipo de produto. E o meu objetivo aqui nesse vídeo é te apresentar um super fabricante que trabalha com peças de cama, mesa e banho e também te mostrar oportunidades exclusivas que você não conseguirá ter acesso em nenhum outro lugar da internet. Sendo assim, se esse tipo de assunto te interessa, fique ligadinho em tudo que eu irei te contar a partir de agora. E ainda nesse vídeo, você vai descobrir como encontrar toalhas de R$7. É isso mesmo que você ouviu. Aqui você também vai descobrir como encontrar toalhas variadas de R$7 direto da fábrica. Gente, essa informação é simplesmente incrível e uma das mais importantes quando o assunto é cama, mesa e banho no atacado. Pois eu vou te mostrar um incrível fabricante que é 100% secreto. E você terá acesso ao contato dele de graça. Por isso, se esse tipo de assunto também te interessa, fique ligadinho aí, porque já já eu te conto mais sobre essa novidade. Eva e Geraldo, cama, mesa e banho. E olha só, aqui ao meu lado já tá aparecendo a tela do meu celular, porque agora eu vou te apresentar o catálogo de um dos melhores fabricantes de cama, mesa e banho do Brasil. Esse fabricante é um fabricante que vende na famosa Feira da Sulanca em Caruaru. Essa feira é uma das feiras mais visitadas por grandes sacoleiras e grandes lojistas de sucesso. Só para você ter uma pequena ideia, até mesmo lojistas do Brás em São Paulo e também da Rua da 44 em Goiânia costumam visitar essa feira para conhecer os fornecedores que estão presentes dentro dela. E esse fornecedor de cama, mesa e banho que eu vou te trazer agora é um dos fornecedores que é lá da Feira da Sulanca em Caruaru. O nome desse fornecedor é Eva e Geraldo Cama, Mesa e Banho. Aqui ao lado já tá aparecendo aí a tela inicial do WhatsApp dele, que dentro de alguns instantes eu vou te mostrar como você poderá ter acesso ao contato de WhatsApp dele de graça. De graça, então fica aí que já já eu vou te mostrar como você poderá ter acesso ao contato de WhatsApp desse fabricante. Aqui ao lado, como você pode ver, já tá aparecendo aí o primeiro produto que tem lá no catálogo desse fornecedor, que são
toalhas de mesa. E esse fornecedor tem opções de toalhas de mesa a partir de R$13, ok? Então, com o Eva Geraldo Cama, Mesa e Banho, você poderá comprar toalhas de mesa a partir de R$13. Isso aqui é um preço muito barato, você poderá lucrar muito revendendo esse tipo de produto. Agora, já está aparecendo para você os panos de copa, ok? Os panos de copa saem com esse fornecedor por R$4, ok? Você poderá estar comprando pano de copa com esse fornecedor a partir de R$4. Agora estão aparecendo aí para você cortinas, ok? Cortinas que saem com esse fornecedor a partir de R$35. Essas cortinas em questão são cortinas de janelas que você poderá estar comprando com esse fornecedor para revender também, lucrando muito. O Eva e Geraldo Cama, Mesa e Banho também vai ter opção de tapetes. Esses tapetes mosaicos aqui em questão, que estão aparecendo para você ao lado, são tapetes que custam com esse fabricante R$13, ok? Então, como você pode ver, são opções de produtos muito baratos que você poderá estar comprando com esse super fabricante. Agora, gente, eu quero falar com vocês a respeito de capa de colchão. E em especial, capa de colchão Queen, que são aqueles colchões maiores. E as capas de colchão Queen com esse fabricante saem a partir de R$55. O tamanho dessas capas é o tamanho de 160 e são capas realmente grandes. Inclusive, aqui na imagem ao lado tá aparecendo aí o tamanho exato dessas capas. Lembrando que o material é poliéster, sendo assim, você poderá estar comprando aí uma capa 100% de poliéster com material da mais alta qualidade a partir de R$55. O pessoal costuma vender esse tipo de produto em alguns lugares a mais de R$100, R$120. Então é muito barato, dá para você lucrar muito também trabalhando com capas de colchão Queen, que você também poderá estar comprando com Eva Geraldo Cama, Mesa e Banho. E ele vai ter também a opção de capas de almofadas que custam a partir de R$7 e muito mais. Eu trouxe aqui apenas algumas das opções que eles têm lá no catálogo, mas o catálogo deles é gigantesco, tem muitas outras opções de peças e você poderá aproveitar tudo isso entrando em contato com esse fornecedor hoje mesmo pelo WhatsApp. Eu vou deixar o contato de WhatsApp do Eva Geraldo Cama, Mesa e Banho aqui na descrição do vídeo. E eu ainda vou te entregar um presente especial. Além do contato dele, eu vou te mostrar também outro super fabricante que também tá incrível. Então vai aqui no primeiro link da descrição que você vai para o artigo do meu blog e poderá conhecer hoje o contato de WhatsApp desse fabricante que eu te mostrei aqui. E já eu vou te mostrar um segredo que vai te ajudar a encontrar toalhas de R$7. Fica ligadinho aí porque já eu te conto mais sobre essa novidade. Rua Bresser. Existe um lugar lá em São Paulo chamado Rua Bresser. Esse lugar também é um lugar incrível para se encontrar opções de cama, mesa e banho por um preço muito baratinho. Então, se você é alguém que mora na cidade de São Paulo ou mora perto de São Paulo, saiba que a fonte lá em São Paulo de produtos de cama, mesa e banho é a Rua Bresser. Lembrando que algumas peças de cama, mesa e banho saem mais baratas lá na Rua Bresser e outras acabam saindo mais em conta com o fornecedor que eu acabei de te mostrar. De todo modo, são aí duas ótimas opções para você estar aproveitando na hora de comprar cama, mesa e banho barato no atacado. E eu lembro a você também que lá na Rua Bresser é possível encontrar opções de produtos a partir de R$1,50. Existem algumas toalhinhas sociais, que são aquelas toalhinhas pequenininhas que custam R$1,50 com alguns fornecedores lá da Rua Bresser. E para te ajudar, eu separei um super fabricante secreto que vende opções aí de toalhinhas sociais, as toalhinhas pequenininhas, de R$1,50. E o contato desse outro fabricante eu também deixei aqui no primeiro link da descrição desse vídeo. Então vá aqui no primeiro link da descrição, que além de você conhecer o contato do fabricante que eu te apresentei anteriormente, você também vai conhecer o fabricante secreto lá da Rua Bresser, que trabalha aí com opções de cama, mesa e banho a partir de R$1,50. É aqui no primeiro link, vá aqui abaixo e aproveita desde já os contatos desses fabricantes que eu separei com muito carinho para te ajudar.
Você se lembra que no início desse vídeo eu prometi te revelar um segredo que vai te ajudar a encontrar toalhas de R$7? Bom, basicamente esse segredo é o fabricante Santex Fox. O Santex Fox é um dos melhores fabricantes do polo de confecções de Pernambuco. É através dele que você conseguirá encontrar toalhas de R$7. Inclusive, essas imagens que estão aparecendo para você aí agora na tua tela são imagens que eu gravei pessoalmente na loja desse fabricante. E o contato dele eu também deixei disponível aqui abaixo na descrição, ok? Então vai aqui na descrição que você terá acesso aí aos contatos dos dois fabricantes anteriores que eu comentei com você e terá acesso também ao contato desse fabricante que vende toalhas de R$7. Sendo assim, não perde tempo, vai aqui abaixo e aproveita desde já essa oportunidade. Espero de todo o coração que esse vídeo tenha te ajudado de alguma maneira. Se ele te ajudou, deixa teu like e compartilha esse vídeo com os teus amigos. O teu like e o teu compartilhamento é muito importante, nos incentiva a trazer cada vez mais informações como essa. Sendo assim, deixa teu like e compartilha esse vídeo com os teus amigos. Um grande abraço, que Deus te abençoe e até a próxima!